Olá, hoje é terça-feira, dia 18 de janeiro, Diário do Rossio está começando. Hoje nosso tema é sobre a casa. A casa, o lugar onde você mora. Você sabia que para a Igreja Católica, a casa é considerada a nossa primeira igreja, o nosso primeiro lugar sagrado? Como está a sua casa, ou seu apartamento, enfim, o lugar onde você mora? Você considera que aí, de fato, é um lugar abençoado, sagrado? Como que está esse ambiente, ou esses ambientes aí onde você mora? A Bíblia tem vários textos que se referem a isso. Hoje, daqui a pouquinho, nós vamos refletir um desses textos, mas é muito bonito a gente lembrar de que esse é o nosso lugar do refúgio. Quando você chega em casa, você está ali para o seu descanso, para a convivência com as pessoas que você ama. Então, a casa deve ser o lugar mais gostoso do mundo, onde você chega e se sente, de fato, em casa. Essa é a nossa reflexão dessa terça-feira e eu convido você para rezar hoje pela sua casa. Consagre a Deus, peça que Deus abençoe o seu ambiente, o seu lar, o lugar onde você reside. Cuide para que nada de mal fique aí dentro. Reze sempre, peça as forças de Deus para você, para as pessoas e para todos os lugares aí do seu lar. Nosso tema hoje, então, é a sua casa. E nesse dia em que falamos da importância da casa, da importância desse lugar onde você mora como lugar sagrado, o versículo que ilumina o nosso dia hoje é de Josué, versículo 15 do capítulo 24. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. Tomar uma atitude desta é somente para quem tem fé. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. É uma decisão radical, fruto de uma conversão muito forte, sinal de um momento novo na vida da pessoa. Podemos dizer que é um recomeço na vida. A partir de agora, eu e minha casa serviremos ao Senhor. Não somente eu como pessoa me consagro ao Senhor, mas consagro também toda a minha casa. Aqui somos todos do Senhor. Obrigado, Deus, por seres tão forte e tão poderoso, capaz de me atraíres para Ti. Obrigado por fazer-me voltar e inclinar toda a minha vida em Tua direção. Somente Deus, com todo o Seu encanto, com toda a Sua beleza, com toda a Sua força, poderia me atrair de um modo tão forte assim. Obrigado, Senhor. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. Gostou desse versículo? Gostaria de ler outros? Você encontra no livro Versículos que eu escrevi e que temos aqui na loja oficial do Santuário do Rossio e também no nosso site santuariodorossio.com, em nossa loja virtual. Então, nesta terça-feira, nós temos aqui alguns comunicados do Santuário. Primeiro é que nós temos a missa às 19 horas, na qual a gente reza por todos vocês que fazem parte da família Santuário do Rossio. Também quero lembrar que nós estamos nessa semana retomando os atendimentos gratuitos do advogado e dos psicólogos, que são atendimentos gratuitos aqui no Santuário, mas para você fazer parte disso, tem que fazer o agendamento aqui na Secretaria. Também começamos essa semana as inscrições para os cursos sociais que o Santuário oferece. Estávamos aí há 2 anos sem ter esses cursos, mas agora em março vamos retomar, que são os cursos de Inglês Básico, Informática Básica, Conferente de Container e Logística Portuária. Também teremos curso de artesanato, várias maneiras aí de fazer artesanato para ajudar na sua renda familiar. Maiores informações aqui no Santuário pessoalmente ou através das nossas redes sociais. Hoje também nós temos aniversariante, olha só que beleza, hoje dia 18, é Dirce Maria de Jesus Marcondes. A Dirce é de Ponta Grossa. Parabéns, Dirce. Deus abençoe. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Que Nossa Senhora sempre proteja você. Essas pessoas que a gente fala aqui do aniversário são pessoas que fazem parte da campanha Filhos da Senhora do Rossio.
Você não faz parte ainda? É muito simples. É só mandar um WhatsApp para esse número que aparece aqui, dizendo assim: eu quero fazer parte da campanha. E as nossas atendentes vão entrar em contato com você, vão fazer o seu cadastro, e daí você é membro dessa campanha com a qual a gente administra aqui o santuário. Aliás, o programa Diário do Rocio só existe por causa da campanha Filhos da Senhora do Rocio. Também um convite eu quero fazer para você, se você ainda não se inscreveu no nosso canal do YouTube, é simples, Santuário do Rocio, vai lá, se inscreve, acione o sininho e toda vez que a gente começar uma transmissão, você vai ser notificado. Muito bem, que você tenha uma terça-feira abençoada, muito obrigado aí por participar da nossa vida aqui no Santuário. Senhor Deus Todo-Poderoso, fonte e origem de toda bênção, abençoai esta água que vamos usar para pedir a proteção contra toda doença e todo mal. Abençoai também, Senhor, os nossos objetos de devoção que expressam nossa fé. Concedei, ó Deus, que utilizando-nos da água benta e desses objetos de devoção, possamos nos aproximar de vós com o coração puro. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Água benta em casa, a bênção de Deus pertinho de você. Desejo que você tenha aí um dia abençoado. Lembre-se disso o dia inteiro, de que você é uma pessoa abençoada. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Desça sobre você a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Um grande abraço, fique com Deus e até o nosso próximo encontro.